O Nauticsia está sempre trazendo novidades para vocês. Acompanhe agora as novidades que estiveram no Rio Boat Show 2012. Hernani, Rio Boat Show 2012 no Pier Mar. Que coisa mais linda isso tudo aqui, amigo. Só coisa tua mesmo, né? É loucura total. Loucura total eu acho que é desafio. Uma coisa de desafio, a gente resolveu fazer 550 metros de pier flutuante e a gente tomou uma decisão e fez. E eu hoje estou gratificado porque está tudo aí, está bacana, está legal, mas foi loucura. Eu acho que foi loucura. O movimento que está isso aqui, hoje nós estamos no terceiro dia mais ou menos. Que movimento espetacular, todo mundo vendo, todo mundo querendo fazer test drive, lancha bordo a bordo para comparação, que ficou melhor ainda, né? E o pessoal está vendendo bastante, graças a Deus também, né? Acho que ficou mais democrático. A gente está, todo mundo é igual, um do lado do outro, não tem, esse lugar é melhor que aquele é melhor que o tal, aqui está todo mundo do lado do outro. Então, a coisa da prova está na água. E alguns problemas que a gente não consegue controlar, as marolas, como mexe, mas normal, né? Faz parte. E amanhã vamos ver se vão manter aqui ou se vão para outro lugar. Nossos expositores vão decidir. Parabéns e sucesso cada vez mais, amigo. E obrigado por sentar com a gente aqui. Tchelo, sucesso o brinquedinho aqui no Rio Boat Show, né? É, foi bem legal. A expectativa, assim, acho que foi melhor do que eu esperava em termos de das pessoas gostarem. Mas por ser também muita novidade, uma coisa diferente, no primeiro momento assusta também, né? Mas teve bastante test drive lá na Barra da Tijuca, né? Não Barra da Lagoa, como tu me disseste, né? Exatamente, né? Estamos no Rio, né? Barra da Tijuca. Realmente, meu amigo Tadeu ali ficou no test drive lá do barquinho e sábado, domingo, assim, não é almoçar, direto, pessoas experimentando. Graças a Deus, todo mundo gostando, né? Então, esse feedback assim do público gostando do produto, que é novidade. Lá em Santa Catarina, a gente já se acostumou, o pessoal já viu no programa também. Aqui, como é uma novidade, o pessoal tá indo, mas está fazendo sucesso pelo comentário. Exatamente, é. O produto, né, acabamos de lançar, então a gente estava nessa fase de teste, esse começo lá em Santa Catarina, né? Agora é a primeira vez que a gente sai do estado, né? Estamos trazendo aqui para o Rio Boat Show e daqui estreitando o laço com novos parceiros, né, para dar continuidade no projeto. Parabéns, amigo. Parabéns e sucesso sempre. Obrigado, obrigado, Mané. E esse Rio Boat Show? Vamos falar agora de um pouco do Rio Boat Show 2012. Saiu da Marina da Glória, veio para o Pier Mauá. Está maior, embarcações do mundo inteiro participando aqui. Qual é a tua visão do Rio Boat Show 2012? Esse é o maior salão náutico que nós já fizemos. É o maior salão da América Latina. Ele é muito grande. E aproveitamos a carona do Porto Maravilha. Por que não estar aqui? O lugar é maravilhoso, é muito propício para barcos, é aberto, pode mexer um pouquinho, mas tem uma série de vantagens. O rio está sendo revitalizado e aqui é um lugar que todo mundo pode ver um barco do lado do outro. Não é lugar que um barco fica num local, fica do outro separado. Todos lado a lado. Nos galpões, todos lado a lado. Então é melhor para quem visita, você poder, numa olhada, visualizar tudo. Mais uma novidade aqui no Rio Boat Show, Jet Surf Brasil, uma prancha de surf motorizada. Que novidade é essa, hein, galera? Vamos conversar com o proprietário para saber como funciona essa prancha, né? E até onde pode-se ir com ela. Bruno, então quer dizer que agora tem prancha com motor, tá cada vez mais fácil entrar no mar, né, amigo? É, agora o
novo brinquedo nosso aqui, nova diversão, novo esporte náutico, realmente é uma prancha com motor, né? Que é uma alternativa hoje para quem tá procurando, quem tem kite, não quer, não tem vento, você pode utilizar essa prancha. Quem gosta de wake e não quer uma lancha, você faz todo o comando você próprio, né? Você tem toda a autonomia do comando. Mas é mais difícil de navegar, porque querendo ou não, tu tens que estar ali sempre segurando a prancha na mão ali para não fazer besteira. É, não, pelo contrário, ele é mais fácil. Pelo fato do motor ter a propulsão própria, ele te dá mais estabilidade. Uma vez que você acelera, ele já pega a estabilidade, você faz o procedimento de subida e aí ele te dá a estabilidade. Mas quem é praticante de wake, de kite, tem muito mais facilidade de manusear o brinquedo, o jet surf, do que quem nunca praticou. O acelerador é na mão também? O acelerador é na mão, muito fácil. Você tem um ponto magnético onde você dá o auto start, em 5 segundos ele ativa o motor e todo o comando é feito como se fosse um joystick. Você acelera na potência máxima e vai até a mínima. Velocidade que chega uma prancha dessa? É, a velocidade é o mais impressionante, né? Chega a 53 km por hora nesse motor de 86 cilindradas, tá? Com apenas 15 quilos, que é feito o jet surf. Ele é feito em fibra de carbono, todo ele, tá? E ele é carregado naquela mochila, onde você leva para qualquer lugar, despacha de avião para qualquer lugar do mundo. Hoje, quanto o tanque de combustível é para quantos litros e a autonomia dela, quanto é que faz? Tá, o tanque de combustível dele hoje tem 2,5 litros, tem autonomia de 1 hora e meia, o consumo é de 1,8 litros por hora. Tá? E tem a bateria, que ela é para dar a partida e manter a vela acesa, tem duração de 4 horas. Então, durante 4 horas, basta você fazer o recarregamento do tanque de combustível que você se diverte à vontade. Para brincar o dia inteiro, sem problema nenhum. Recheado de novidades e com numerosa variedade de expositores, o Rio Boat Show volta no próximo programa, aqui no Náutica e Companhia. No próximo bloco, acompanhe mais um boletim Volvo Ocean Race. Novidades, notícias, eventos do setor náutico, lanchas novas e seminovas, equipamentos para segurança e navegação. Náutica Mané Ferrari, confiabilidade e segurança com quem entende de mar.